toca alguma coisa que ressalte essa característica da sete cordas. Eu fiz um samba pro Rafael, chama Samba pro Rafa. E tem um pouco do estilo que ele tocava e tal, né? Dá um salto. Agora, é. Sim. Isso, agora dá um salto. Porra, é difícil pra caralho. É, mas esquentando. Não é brincadeira.